família lá do Verde aí. E queria também agradecer a galera aí que tem acompanhado a série aí do FIFA. Por isso que eu tô trazendo mesmo, vou fazer questão de trazer até o último jogo se eu chegar na final. Independente se vai ter like, visualização, o que vocês já fizeram por nós aí já fortaleceu demais, demais, demais. Mas vamos aí, meu. E se você tiver algum jogo específico aí que você quer alguma dica, alguma coisa bacana aí, deixa nos comentários, rapaziada. Tamo junto, que aí a gente vai, na medida do possível, trazendo conteúdos inéditos pra vocês aí, beleza? E não deixe de ativar o sininho aí, porque o YouTube, ele tá arrancando os nossos inscritos aí por ser uma quantidade boa que tá chegando no canal. E eles estão cortando uns inscritos nossos aí, porque os caras estão se inscrevendo. E simples assim, mano. E eles estão arrancando porque eles acham que é bot, mano. Mas, tipo, nada a ver, mano. A gente tem vários grupos ali no WhatsApp, principalmente a Matrix, mano. Que hoje a Matrix, ela tem uma cartela de cliente com mais de 10 mil clientes, mano. Então, rapaziada, inscreve-se no canal aí e fortalece no comentário aí pro YouTube não achar que você é um bot, beleza, galera? Então é isso, rapaziada. Vamos pra esse jogo que já começou e eu tô falando aqui, mano. Vambora, mano. Vamos cair pra dentro desses playboy aí, mano. Como que nós tá chegando? Mano. Tem que pegar esse meio campo aí. Boa, molecote. É sempre legal ver esses craques. Nossa, moleque! Nossa, na trave, mano! Ô, louco, mano! Olha o Milik Borja, mano. O Milik Borja fez uns gols e tá na... Fez tudo certo, só deu azar. Louco, o bagulho tá pegando fogo, mano. Vamos tranquilo, né, rapaziada? 0x0 é nosso, mano. 0x0 é nosso, 1x1 é nosso. Nossa, os caras tá chegando, mano. Nossa, sai, fi. Nossa, goleiro. Ô, louco, goleiro. Ah, mano. Ó o goleiro, mano. Ô, louco, mano. Você é louco, rapaz. Nossa, o goleiro deu faia duas vezes. Chutou em cima do cara e socou a bola no pé do cara, mano. E a defesa também não ajudou. Defesa. Quem que podia ajudar nessa cagada, pra não falar outra coisa, né, mano? Caraca, velho. Mário Rui. O Liba ali. Calheron. Vai, Lozano. Eu tô botando fé no seu futebol hoje, hein, mano. Nossa, chegou, hein? Chegou, hein, moleque? Ah... Devia ter cortado pra dentro e chutar, mano. Ah. Nossa, mano. Louco, Insigne. Aí não, mano. Ulibali. Ulibali. Mário Rui. Mário Rui. Fabian. Fabiano. Tá sem marcação e ele vai avançando. É muito passe e nenhuma objetividade. Nossa, mano. Acompanha pra quem, mano? Aperta que espana. Nossa, mano. Aê, pô. Ah, o adversário tava ligado ali pra interceptar o passe. Nossa, mano, mas que chutinho, fi. Cara desce, hein? Paulo de bala. Pode deixar os caras ficar tocando muita bola, porque aí os caras gostam do bagulho e eles vêm pra cima, Ramsey. Mano. Ramsey. Sai. O time pega a bola. Vamos fazer cera nós, mano. O Liba ali. Mário Rui. Mário Rui. Vai embora, Zelinski. É seu, moleque. Ele vai pra cima.
Cruzou. Tá lá. Ele não pegou na bola como queria. A mão. Agradeceu. Boa, Lozano. Ô, rapaziada, vou falar uma coisa pra vocês aí. Se vocês não viu aí os vídeos que a gente postou essa semana aí, ó, dá uma passada aí, dá uma folhada no canal aí e acompanha os outros vídeos aí também do Jota aí, pra galera do mobile que gosta de um Free Fire. É, vídeos técnicos aí com o Guilherme, dele ensinando aí algumas coisas de erro que dá erros comuns aí nos consoles, a nova atualização aí que ele mostrou aí do Xbox, um vídeo de notícias aí que a gente postou ontem aí. Beleza, rapaziada? Dá uma conferida no nosso conteúdo aí. Se você curtiu algum conteúdo, deixa aquele seu comentário pra nós aí, que a gente tá muito feliz aí com o andamento do canal e a gente só vai evoluir com tudo isso aí, beleza, rapaziada? E consequentemente, fazendo essa evolução aí, a gente vai estar trazendo muito mais coisas legais aí pra vocês aí, beleza, galera? Você acha que você tá me imitando direitinho, né? Eu acho, Thiagão. É que você é um traíra, mas tá direitinho mesmo. Ah, entendi. Um fez brincadeirinha com o outro ali, basicamente. Oi, ei, vamos melhorar aí, mano. Esse Thiago Leifert aí, o cara não narra nada, mano. Sem maldade. O Caio, ele comenta legal, mas ele é meio em cima do muro. Bom, galera, vou continuar aqui. Eu gostei do time, mano. Apesar de goleirão ter falhado ali. Celular, essas horas, não tem como atender, né? Estamos ganhando no placar. Vai sofrer. Muito apertado. Mas vai meter gol agora, mano. Sabe que você falou que nós vamos sofrer, mano. Você tá tirando, filho. O Milicão Bar. Vixe, o Insigne, ele não tá legal hoje, mano. Deu um toquinho no pé do adversário. Deu um chute nada a ver no primeiro tempo. Participou pouco. Pianite. Que lindo passe do Cristiano Ronaldo. É, que não, filho. Que Cristiano Ronaldo, que, mano. Até onde você vai? Que linda essa. Nossa, vai, Lozano. Nossa, mano. Chega, moleque. Tá lá, moleque. Boa. Você é louco, pai. Tô louco, mano. Nossa, mano. É tirar o pé e diminuir o ritmo. Tocou certinho, filho. Que gol importante, Thiagão. Mas não define nada. Que gol importante, mano. Gol importante, mano. Porque agora eu posso tomar mais dois gols ainda pra ir pra prorrogação. Porque aí o placar agregado vai ficar tudo igual. Mas se eu tomar mais três gols, aí eu tô fora, mano. Então, vamos segurar aí e já era, mano. Você é louco. Bonucci. Ramsey. Antes eu tava só um gol de tomar e aí perder a classificação. Agora eu tô a dois, né? Porque ainda eu tenho o terceiro ainda pra mim poder levar pra prorrogação. Massa, mano. Vamos só segurar, fi. Nossa, mano, vocês vão moscar, né? Vai pegar, hein? Matuidi. Passe a passe. A jogada vai saindo. Tchau. Tchau. Louco, mano. Vai, Lozano. Vai, moleque. Não, vai em cima. Nossa, cruzou legal. Fabian. Nossa, chutou, né? Ai. Pera aí, rapaziada. Eu vou fazer uma substituição ali, porque meu meio campo já tá meio pesado, mano.
Vou colocar o Lobotka, vai ficar jogando solto. Vou chamar o Politano ali, mano. E aí eu tô pensando já em meter o Mertens lá na ponta, lá, mano. E deixar o Insigne um pouco no banco aí, porque hoje ele não foi legal, mano. Apesar dele já ter decidido várias partidas aí pra nós, mano. Mas é isso, mano. Eu preciso dar uma Ronaldo. mexida ali, porque o meio-campo tá pesado já. Se esforça para manter o controle da bola. Pjanic. Matuidi. Esse cara tá tudo fraco, mano. Higuaín. Nossa, mano. Lá vem o Gonzalo Higuaín. Alexandro. E ele tira a bola de lá. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Nossa, Enfiada, mano, foi grande visão de forte, jogo, mano. divisão de jogo. Achei que não ia passar Tem do mudança lateral, mano, para mas passou. Mertens corre bem, mano. O Spolitano ele é bem habilidoso. E o Lobotka ele tem força, mano. Nossa, Chiellini, vambora. Chiellini, Alexandro. Matuidi. Matuidi. Paulo de bala. Paulo de bala. Paulo Ramsey. de bala. Ramsey. Pjanic. O time toca a bola. Não se precipita. Não se precipita. Nossa, que tirada errada. Matteo Politano. Matteo Politano. Milik. Milik. Olhou pro Vai lado. então, Cruza a Mertens. bola. Tá lá. Merten! Ah, Goleiro, boa. outro goleiro. Saiu fraca, mano. Manolas. Irving Lozano. Irving Manolas. Lozano. Matteo Politano. Nossa, os caras tá tocando, Foi hein, firme, fi. ficou com a bola. Aí perdeu, né? Faltam só mais 7 minutos. O Bandeirinha tá dando lateral pro Napoli. Lateral pro Napoli. Olha a alteração aí. Agora é só segurar, né, mano? Um a um. Lobotka. Tá ótimo. Koulibaly. Manolas. Ospina. Deixar o jogo chato no final. O time toca a bola na defesa. Espera o tempo passar. Espero já já vai acabar o jogo. Eles estão na frente. Irving Lozano. Poupar Irving força Lozano. pro Milik. próximo jogo, né, Milik. mano? Mais 2 minutos é o que indica o quarto árbitro. Até onde ele vai com a bola? Lobotka. E É apita isso o juiz. aí, mano. Levou a melhor do confronto. Segue firme na competição. Não achei que ia ser. Eu achei que seria mais Em difícil, dois mano. jogos, é difícil Mas dizer que foi a um gente ótimo conseguiu jogo, alguma mano. coisa. Apesar de ter sido Mas para empate mim foi aí, pesada. não tendo Treinador tantas trouxe chances de aqui as gols, mano. O dificuldades para importante é melhorar. classificação Acredito que mais dificuldade na e próxima continuar fase. na semifinal. E agora a gente vai com tudo aí pra essa semifinal aí, rapaziada. E eu vou deixar o suspense aí, porque eu vou encerrar o vídeo agora, né? Depois que eu me despedir. E vou deixar um suspense aí para quem será o nosso próximo aniversário, hein, galera? Hã? Comenta aí nesse vídeo aí quem pode ser um próximo aniversário aí, beleza, rapaziada? Eu sou o X-Leos, minha gamer tag tá na descrição desse vídeo. Se você quiser me seguir na live, é só adicionar, chama nós que nós joga qualquer coisa, beleza, rapaziada? Tamo junto. Até o próximo vídeo no canal. Vou ficando por aqui. É Você nóis, sabe mano. que.